Quarterfinals are on. Here we go. Nice start from Grendal from Team France. On the first position right now, followed by Spain. Now the attack of the Polish team. Let's see what he can do. Spain second and third position. France still on the first place. We have the first and the second position qualified for the semi-finals. Oh, there he goes. There is Grendal now taking off. Final lap. The Spanish racer still on the second position. Team France first. Spain on the second and third position. There he goes, Grendal Lepivert is qualifying for the finals right now. Then the Spanish team, which from the Spanish team? Oh! Precisa de alcançar a primeira ou a segunda posição para qualificar-se para a semifinal. Aí está dada a partida forte do atleta alemão. Ali a Alemanha na primeira e segunda posição. A Polónia vai tentar chegar à frente agora. António Freitas, o português, está ali na quarta posição. Aí está a equipa portuguesa, António Freitas, com uma bela trajetória a conseguir chegar aos lugares mais da frente. Aí está, continua a dominar a prova o atleta alemão. Também a Camila Costa da Alemanha na segunda posição quando entramos na última volta. Aí está António Freitas, vai tentar passar agora pela equipa polaca. Vai conseguir ou não? Aí está. A equipa da Alemanha mantém muito boa forma na frente da prova. E aí está. Vamos entrar no sprint final. A equipa da Alemanha a fazer a primeira, a segunda posição e o terceiro lugar para a Polónia e quarto lugar para Portugal. Aí está dada a partida forte da equipa da Itália. The Italian team, really strong start. There is Elton de Souza chasing the first position. The Netherlands on the third position. The first and the second will qualify to the semi-final. Oh, there's Elton de Souza trying to take over. Good defending from Italy. Getting on the sprint. There he goes, the Italian from the outside trying to get on the first positions when we get to the final lap. There is the Italian trying to attack from the outside. Elton de Souza holding the second position. The first position keeps being for the Italian team. There is the final sprint, Italy or France. False start. Está uma falsa partida para o atleta português. Ricardo Esteves está nesta série. Portugal ainda não tem nenhum atleta qualificado para as meias finais. So, false start for the Italian skater. 1-4-7. Vicenzo Mallorca. The Alan Carn shown. Aí está dada a partida, início forte da equipa espanhola, ali a se meter ao barulho, a equipa francesa na segunda posição, Itália em terceiro, Portugal, Ricardo Esteves na quarta posição. Aí estão os atletas bem juntinhos, aí está o espanhol a manter a posição da frente, ele é José Fernández.
Estão os atletas, vão passar a linha da meta e entrar neste momento da última volta. Aí está a tentar Ricardo Esteves, a tentar atacar os lugares da frente. Só o primeiro ou o segundo lugar vão garantir o lugar nas meias finais. Fernandes continua muito forte na frente da prova. Aí está agora a tentativa de ataque do atleta italiano. Será que vai chegar lá à frente? Parece-me França e Espanha qualificados para a meia final.